galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu trouxe o Grupo Elo para decidir tudo o que eu vou fazer no dia, tá? Já tem alguns vídeos assim que algumas pessoas decidem o que a pessoa vai comer durante o dia. Só que o meu eu não quero ficar só na comida. Eu quero desafios, entendeu? Às vezes até desafios de culinária, desafios de comida. Então, por exemplo, ao invés da pessoa decidir o que eu vou comer no café da manhã, eu quero que ela me dê um desafio no café da manhã. Seja físico, mas que também relacione a comida. Porque como é café da manhã, eu tenho que comer alguma coisa, né? Então, eu quero que a pessoa decida o que eu vou fazer durante o dia, tá? O grupo Elo inteiro. Cada hora o integrante da Elo vai decidir o que eu vou fazer. Eu acho que vai ser bem legal. Fica até o final do vídeo que vocês vão ver os desafios mirabolantes que eles vão mandar pra mim, fechou? Antes de eu começar a fazer os desafios, já deixa bastante like aí embaixo pra vocês mostrarem que vocês curtem esse tipo de vídeo aqui no canal. Se o vídeo tiver bastante like, eu vou trazer a parte 2, eu vou trazer a parte 3 e eu faço cada vez melhor, fechou? Então deixa bastante like pra eu ver que vocês curtem esse tipo de vídeo aqui. E se vocês perderam algum vídeo, faz uma maratona Brenner Mariano. É só entrar aí no canal, tem vídeo todos os dias. Além dos shorts que eu posto também, que são os videozinhos mais curtos, mas que são extremamente legais, tá? Então entre no canal que você não vai perder, tá? Você só vai ganhar, tem muito vídeo top. Já mandei mensagem aqui pra galera da Elo, falei pra eles me mandarem alguns desafios pra eu fazer durante o dia. Coloquei algumas pessoas responsáveis por cada época da... Cada época, eu tô falando de época agora, de ano, meu Deus do céu. Cada hora do dia, determinados momentos do dia. Então, café da manhã, um pelo almoço, café da tarde, janta. Então assim, eu quero ver o que cada um vai me mandar. E a primeira pessoa que me mandou responsável pelo café da manhã foi o Biel. Então, eu vou assistir agora o que, que o Biel mandou aqui pra eu fazer. Tomara que não seja uma coisa muito difícil, porque assim, eu consigo concluir mais fácil, né? Vamos ver o que, é que o Biel mandou, ó. 3, 2, 1 e vai. Como é que você tá, mano? De boa? Tudo bem? Ó, seguinte, cara, pro seu café da manhã, mano, olha só, eu vou querer que você faça 30 polichinelos, também tome água em 10 segundos e depois coma um pão inteiro em menos de 30 segundos. É isto. Ele falou pra fazer polichinelo, tomar água rápido, comer pão. Vamos fazer então esse desafio dele. Já começou amanhã assim com exercício físico. Já vou matar o polichinelo aqui agora. 30 polichinelos, né, amor? Isso. São 30 polichinelos. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Minha carteira caiu. 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Meu Deus do céu, eu não tô acostumado com isso não. Hora de tomar água em 10 segundos, um copão de água em 10 segundos. Estou aqui com a minha água já. Aqui, ó, esse desafio pra mim acho que é o mais fácil. Porque vocês sabem que eu sou detentor do recorde mundial de tomar água. Tô brincando, não sei se é o recorde mundial, mas de todo mundo que eu conheço, ninguém toma água mais rápido que eu, sabia, amor? Sabia. Depois a gente fez um desafio. Inclusive, né, eu já vi várias vezes você fazendo desafio. Né? Eu já fiz com todo mundo, gente. Já fiz com o Enaldo, já fiz com o Marcelinho, já fiz com vários amigos meus e eu sempre ganho. 10 segundos, amor? 10 segundos, quanto eu vou tempo você acha que eu faço? Eu acho que você faz em 5. 5 segundos? Aham. Uhum. Eu acho que eu faço em 3. Cronômetro não liga pra tela quebrada, é porque é da Natália, né? E ela é meio desastrada. Enfim, tô zoando. Vamos lá? 2, 3. Calma, calma, calma. 3, 2, 1, vai! Você fez em 3. 3 segundos? Foi. Boa! Caraca. 3 segundos pra tomar um copo de água. Mas agora, meu bem, eu quero ver... Ele mandou outro, né? Quantos segundos você demora pra comer esse pão? Ele me deu 30 segundos pra comer? É, e ele falou só pão, então não posso pôr nada no pão pra você. Ó, eu confesso que pra comer eu não sou tão rápido não, tá? Então, pra comer vai ser difícil. 30 segundos pra comer o pão. Aham. Uhum. 3, 2, 1, valendo. Valendo. Vixe. Não, mas ficar o pão é ruim. Quer dizer, é difícil. Então vai, já tá quase 10 segundos. Vai. Ele é seco. Caraca, meu bem, acho que você não vai conseguir. 20 segundos. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3. Eu acho que valeu, né, gente? Só esperar ele engolir. Você colocou tudo na boca? Uhum. Ah, engoli o pão, galera. Mas é o seguinte. Ele falou comer. Eu não sei se contabilizar só quando eu engolisse, né? Eu acho que não. Porque engolir, sinceramente, demora pra engolir um pão seco.
né? Então, assim, eu consegui colocar tudo na boca. Eu acho que valeu, sim. Inclusive, eu acho que você fez uma coisa errada. Pra você, seria melhor pra você ter comido o pão primeiro e depois tomar da água. Faz sentido. Porque não ia ficar seca. Mas aí eu poderia não conseguir tomar água em 10 segundos. E aí eu poderia perder. Mas, enfim, desafio pra mim foi concluído. Você acha que foi concluído? Acho que sim. Então, beleza. Desafio concluído do café da manhã. Vou esperar a hora do almoço. Vamos ver o que que vão mandar e vamos ver quem vai me mandar a hora do almoço. Daqui a pouco eu volto com vocês. Já estamos aqui na parte do almoço e vamos ver agora o que que o próximo integrante da Elo vai mandar eu fazer aqui na hora do almoço, tá? Vamos lá, ó. Como sobremesa de almoço, eu quero que você vá em algum drive-thru, peça um sorvete e tome ele em menos de 30 segundos. Eita, eu tenho que ir lá no drive-thru, pegar um sorvete e fazer esse desafio. Então, vamos lá, né? Então, vamos fazer esse desafio agora. Galera, é o seguinte, chegamos aqui, olha só, está aí o drive-thru. Eu acho que esse é difícil, porque, tipo assim, tomar um sorvete em menos de 30 segundos, tem que lembrar que o sorvete é muito gelado, velho. Ai, meu Deus. Sim. Eu vou querer só uma casquinha, por favor. Mista, baunilha ou chocolate? Baunilha. Obrigado. Obrigado, viu? Ai, chegou a hora, vamos parar. Meu Deus! Fica. Vamos parar o carro aqui do lado. Pode ir? Pode. 1, 2, 3 e... Vai. Começou. Acho que vai dar tempo, hein, meu bem. 5 segundos. Meu Deus. 7. 10. 10 segundos. Ixi, amor. 12. 15. Ih, já passou metade do seu tempo. 20 segundos, vai. Põe tudo na boca, amor. Vai. Meu Deus do céu, vai parar. Bom, vai parar. Não, tem que ser a casquinha inteira. Não! Parou! 30 e 52 ainda. Ó. E você não deu conta. Calma, calma. Temos uma divergência aqui. Galera, vocês vão decidir. Valeu ou não valeu? Porque eu comi todo o sorvete que tinha aqui em cima. Isso aqui é como se fosse o recipiente que segura o sorvete. Claro que tem sorvete aqui dentro ainda um pouquinho, mas é o recipiente. Eu acho que valeu. Eu comi toda a parte de cima em 30 segundos. Eu acho que agora, não valeu. Com a casquinha e tudo mais, eu não consegui. Então, quem vai voltar é vocês. Comenta aí. Valeu ou não valeu essa sobremesa de almoço que eu comi com meu sorvete? Comenta aí embaixo. Enfim, pelo menos eu tentei cumprir esse desafio, tá? Vamos então pra casa, esperar o café da tarde, a gente ver quem vai mandar o próximo desafio pra gente. Beleza, galera. Chegamos agora. Eu já tomei água em menos de 10 segundos. Eu já fiz 30 polichinelos. Eu já comi um pão em menos de 30 segundos. Eu já tomei um sorvete em menos de 30 segundos. E agora chegou no momento do café da tarde, né? No almoço, eu confesso que eu nem almocei. Então, assim, eu tô com fome. Tá, a única coisa que eu comi foi o pão de manhã e depois o sorvetinho. Então agora eu confesso que eu tô com fome, não comi o dia inteiro. A pessoa que mandou o café da tarde podia me mandar uma coisa mais gostosa pra comer, né? Eu acho que esse vai te encher bastante. Você já viu? Já, mas você tem que dar conta de comer tudo, né? E quem que mandou o vídeo? Foi o Enaldo. Foi o Enaldo? Sim. Quem ficou responsável pelos vídeos, galera, foi a Natália. Então ela já sabe quem mandou tudo. Então beleza, vamos pegar aqui o vídeo do Enaldo então? Vamos ver o que que ele vai mandar eu fazer, ó. Seguinte... Para o seu lanchinho da tarde, eu quero que você faça um sanduíche com 5 ingredientes que você tem aí na sua geladeira. Só que vale o detalhe. 3 desses ingredientes tem que ser de sal e 2 tem que ser doce. Se vira. 3 ingredientes tem que ser de sal e 2 doce? É o mais difícil de todos esses. Nossa, vai ficar horrível esse sanduíche. Toma aqui um pão. Ah, o pão é um ingrediente... Já é sanduíche. Sanduíche tem que ter pão, então não tá, conta. Eu não vou abrir esse pão. Abre com a mão mesmo? É porque eu tenho que colocar o sanduíche dele e eu não vou ficar esperando. Como doce, eu vou pegar leite condensado e vou pegar... tem que ser da geladeira. Então o leite em pó contaria, mas o leite em pó não tá na geladeira. Então eu acho que outra coisa vai ser isso. Você vai pôr no pão. É, um tadinho. Caraca. Uai, é o ingrediente doce da minha geladeira. De sal, eu vou pegar aqui, ó. Presunto. Tá de boa. Tá de boa. Tem queijo aqui? Não, mais presunto. Outra coisa de sal, que eu acho que é de sal, inclusive eu quero uma confirmação sua, é manteiga. Manteiga pode. Manteiga de sal, né? Manteiga vale. Tá, manteiga a gente usa pra fazer, às vezes, um ovo, fritar um ovo. É tudo de sal. Então, caraca. Beleza. E arroz? Arroz é de sal. Uai, amor, não tem mais nada de sal que eu possa colocar. Você vai comer isso tudo junto? Amor, é o desafio. O Reinaldinho mandou o desafio, eu tenho que cumprir. Esse é meu café da tarde. Vem, vamos montar esse sanduíche. Chegou a hora de montar o sanduíche, ó. Já tô aqui com o meu pão, peguei até uma tábuazinha pra colocar em cima. Vamos começar, então, passando a manteiga, né? Meu bem, juro, eu não queria estar na sua pele. Eu também não. Eu não gosto de pão. Não gosto de pão com manteiga, por exemplo. Eu vou ter que juntar pão com manteiga e um monte de coisa aleatória. Então, ó, tô passando a manteiga. Tem que ser bastante, né? Porque tem que... cumprir com o ingrediente. Só vai cumprir com o ingrediente se tiver uma quantidade
razoável do ingrediente. Então aqui, ó, o presunto. Até agora tá legal. É, se fosse isso aqui, é um misto normal, né? Coloquei aqui o presunto, manteiga, presunto. Por aqui, se eu fechasse, colocasse na misteira, virava um misto tranquilo. Arroz. Caraca, deixa eu ver. Eu vou usar o cabinho da colher pra não... Aí, ó, arroz, tá vendo? Uhum. Arroz que a gente tinha almoçado aqui, sobrou esse arroz. Então, eu já posso até reutilizar ele aqui, ó. Eu ia comer ele de noite com a janta, mas eu já vou colocar aqui. Meu Deus do céu. Arroz no pão, velho. Não, agora fica pior. Se fosse isso aí, até dava pra comer. Todinho é nada a ver, meu bem. Meu Deus do céu. Você não tá fazendo isso. Ah, é uma invenção nova, amor. Qualquer coisa vai que fica bom. Vai ficar assim, viu? Vai que fica bom. Se ficar bom, pode virar uma receita nova aí pra alguém tentar fazer em casa. Galera. Tô brincando, gente. Não faça isso em casa, não, tá? É loucura isso. Agora um leite condensado. Ai, manda pra dentro. Agora é tentar comer, né? Tá até pingando todinho. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. 3, 2, 1. Nossa. Eu confesso que só não é pior do que aquele coraçãozão de boi que eu comi. É verdade. No outro vídeo. Pra quem não viu, entra aí no canal que tem o vídeo aí. Eu vou terminar de comer isso aqui agora, galera. Porque, querendo ou não, vai ser a única comida mais com mais sustância que eu vou comer no dia. Senão eu vou acabar ficando com fome até a hora da janta. Já estamos aqui na parte da noite. Já é mais ou menos 9 horas da noite e eu já estou com o próximo vídeo. Quem que mandou, amor? A Aninha. Inclusive, é um mega desafio. Talvez mais difícil que o do meu. Falando sério? Sim. Meu Deus do céu. A Aninha já me mandou de janta um desafio extremamente difícil, pelo que eu tô sabendo. Vamos lá. Eu fiquei responsável pela parte da noite, então eu não vou pegar leve com você. Eu vou pegar leve. Tava aqui pensando e eu cheguei na conclusão de que eu quero que você chupe 5 limões. Mas não vai ser fácil assim. Você tem que chupar os 5 limões, só que se você fizer careta, você vai ter que chupar todos eles de novo. É como se a contagem ela zerasse. Então é 5 limões sem fazer nenhuma careta. Eu duvido que você consiga. Eu também duvido que eu consigo. Eu também duvido. Eu também duvido. Inclusive, já estão aqui cortadinhos. Meu Deus. No total deram 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas tem 10, não tem só 5. É porque um limão dá 2 fatias. Ah, entendi. Então um limão. Aqui tem 5 limões no total. Isso. Eu tenho que chupar isso tudo sem fazer careta? É, eu também acho meio duvidoso. Se eu fizer a careta, então, eu tenho que repetir o desafio todo. Chupar mais 5 limões. Exatamente. Meu Deus do céu! Aninha, por que você não mandou uma coisa mais fácil, velho? Isso nem é considerado janta. Ah, tem que fazer careta. Deixa eu fazer todas as caretas antes. Pronto, fiz todas as caretas antes. Que eu não preciso fazer enquanto eu tô comendo. Vamos lá. Eu vou comer rápido, tá? 3, 2, 1... que delícia! Que delícia! Ui, delícia! Você tá salivando aí, né? Tô. Você também, eu duvido. Comenta aí, você tá salivando agora? Se você estiver salivando agora, deixa o like, tá? Porque isso aqui realmente tá muito azedo. Tá muito verde. Mas tudo bem, sem fazer careta. Depois que eu chupo é pior. Depois que eu como ele é pior. Porque aí que o caldo tá na minha garganta. Vou ter que chupar esse mais. Não posso fazer careta, não posso fazer careta. Com o olho fechado é melhor. Juro que eu não ia conseguir. Só falta 3 bandinhas. Cítrico, né? Esse tava pior. Esse tava pior. Cara, e provavelmente a outra banda dele tá aí. Esse tava pior ainda. Acho que tá piorando. Último, caraca. Consegui? Conseguiu.
Meu Deus do céu. Caraca, meu bem. Meu Deus do céu. Muito azedo, velho. Limão puro é muito azedo. Foram muitos. Eu não consigo. Você sabe que eu amo limão. Nossa, eu tô até arrepiando, velho. Eu tô até arrepiando. Mas beleza. Desafio foi cumprido com sucesso. Acabou. Agora é hora de dormir. Mas se você quiser que eu traga outro vídeo desse com outros integrantes da Elo, porque ainda sobrou. Sobrou a Luísa, sobrou o Gui, sobrou o Nicolas. Sobrou muita gente ainda. Então deixa bastante like que eu posso fazer uma parte 2 desse vídeo, tá? O canal da Natália também tá na descrição. Tem muito vídeo top saindo comigo no canal dela. Fechou? Entra aí. Tem muito vídeo top. Né, amor? O que você faz lá? Sim, inclusive, hoje saiu um vídeo de detector de mentiras com você. E eu descobri uma coisa... Ah, é verdade. Ela usou o detector de mentiras em mim, galera. Então entra no canal dela que vocês vão ver o que aconteceu, tá? Enfim, muito obrigado pra quem assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo e tchau!